Amanhã, a sua TV Globinho está especial. Um grande presente da Disney espera por você. O conto do Natal do Mickey. Esses duendes vão ter muito trabalho pela frente. Operação Presente Secreto. Ainda tem os pinguins de Madagascar em uma missão de Natal. Ah, moleque! Logo depois, os melhores amigos de Papai Noel vão roubar a cena. Santa Buddies, uma aventura de Natal. E os contos de fadas também entram na onda. O Natal Xirectacular do Burro. Essa vai ser a melhor festa de Natal. Amanhã, a partir das 6:30 da manhã. Feliz Natal! Na sua TV Globinho. Feliz Natal!